Até agora, 14 pessoas foram presas, entre elas advogados e contadores que participavam desse esquema criminoso. Eles fraudavam empresas de consórcio. O esquema funcionava da seguinte forma: eles criavam empresas fantasmas, no nome de moradores de rua e até pessoas presas, criavam essas empresas, faziam movimentações bancárias de valores altíssimos para dar uma saúde ali financeira para parecer lícita aquela empresa e depois dava lance nessas empresas de consórcio. Compravam esses veículos de luxo e depois revendiam pela metade do preço, como carro Finan. O delegado Thiago Martimiano explica um pouco mais sobre essa operação. Vamos ouvir. A gente pesquisando ali e, e analisando as empresas, a gente percebe que os, os sócios ali não tem condição financeira de ter uma empresa com, a, com a movimentação daquele porte. Na verdade, descobrimos que tem na organização, tem a função do captador, que é quem capta essas pessoas, né? Pagam cerca de 5 mil para cada uma para servir de laranja nessas empresas criadas. Essas pessoas elas forneceriam os dados para que fosse utilizado ali o CPF, o CNPJ? Sim, fornecia todos os dados, toda a documentação e por conta disso recebia cerca de 5 mil reais. Agora essas pessoas vão responder pelo quê? Até agora 14 pessoas presas, mas a polícia continua na rua? São 22 mandados de prisão preventiva expedidos, foram até o momento cumpridos 14. E vão responder pelo crime de organização criminosa, estelionato e fraudes diversas. As pessoas que também compravam, sabiam, né, porque pagavam um baixo valor de mercado nesses carros, nesses veículos de luxo, eles também podem responder por, por algum tipo de crime? esse vai ser o segundo momento da operação. Essas pessoas compravam cientes de que eram oriundos de crime, né? Oriundos de estelionato, e vão, receber, vão, vão responder por receptação. Há quanto tempo essa organização criminosa agia? Agia só em Goiás? Agia em outros estados também? Basicamente no estado de Goiás, e há cerca de três a quatro anos. E tem ideia do porquê que essas pessoas compravam esses veículos, sabendo que numa busca e apreensão esse carro poderia ser apreendido? É a dificuldade de localizar o carro, né? A maioria dos veículos, quando vendidos, são vendidos para fora do estado. Embora tenha em Goiás também, mas são vendidos para o sul do país, para o nordeste, e é muito difícil a localização.